Aí já tá geral já se espalhando já, né? Como eu ia ser recebida. Pô, caralho, vou te falar, irmão. Porra, os homens já estão ali numa resenha do caralho. Pô, brincadeira, irmão. O programa é pra pegar a gente. Aí fecha o clube do Bolinha ali no canto da cozinha, ficar conversando, falando merda, pô. Porra! Alegre. Tô falando do Vasco? Aí pode. Oxe, vem cá, hoje vem. Que isso? Até aí, gente! Ai, Jô também chegou lá todo. Ele é lindo, maravilhoso. E eu acho que ele faz super o par da minha amiga. Ele faz super o par da minha amiga. Não foi do nada, hein? Cara, eu só volto a repetir o seguinte. As mulheres chegando, e os outros caras também. Parece que estão chegando numa festa de formatura, mano. E a família Lamela veio pra um churrasco do tio, cara. Então, impressionante. Amiga... Olha o Lamela, tá descalço, mano. O mano Lamela tá descalço, mano. Ele puxou... Ela é bem mais tranquila que eu, sou meio furacãozinho, sou agitada, sou taurina. E dança, hein? E dança. Tina, gosto de beber. Eu acho que é uma galera bem doida, né? E, ó, a mulher já julgando o signo. Olha a cara da mulher que falou que sabe de signo, recebendo a informação que ela é taurina. Ó. Fudeu, filho. Em algum momento ele lançou vai dar um tiro, vai chutar o pau da barraca, vai vir um Arturo lobisomem. Tô solteiro, devo nada pra ninguém. Faz seu Arturo nome, lobisomem. Irmão. Não me decepciona. Boa sorte, irmão. Confio muito em você. Tava faltando, irmão. Tu imagina só as pessoas lá dentro da casa esperando eles chegarem e do nada ouvem um uivo. Tu tem ideia do que é? Mano. Ué, rapaziada! Caralho. O cara lançou o combo do uivo com qual é, rapaziada, mané. Corre, rapaziada! Pô, esse tem que ser valorizado. Tem que ser valorizado. Entrou em bola também! Cheguei caralho! Do meu jeito, lobão. Isso aqui pode ser a experiência mais louca da nossa vida. Aí, valeu, cheguei do meu jeito, tipo, lobão. Independente da parada, vamos dar um abraço nosso coletivo. Abraço coletivo. Caralho. A Lamela subiu no sofá. Lamela no sofá, mano. Da parada, vamos dar Ele é da mesma altura que os outros, mano. Com ela, meu papo reto, tu acaba vendo isso aqui, tá ligado, irmão? Pô, tu é o baixinho Romário, irmão. O Romário era pica também, ele era baixo, mas não tinha caô com ele, entendeu? O cara era pica, tá ligado? Porra, não tem jeito, tá ligado? Pô, brincadeira, isso aqui é absurdo. Abraço coletivo, aí ele pula e vai lá no meio da galera. Boa noite, gente! Empolgados, né? Demais! Espero que vocês estejam preparados para entregar tudo nessa segunda temporada. Perfeito. Eu tô bem. Perfeito, eu também espero que seja melhor do que a primeira, porque a primeira eu não vi, né? A Dani faz o meu perfil dentro da casa, acho ela muito bonita. Que Lamela. Pelo que ela falou no túnel, Lamela. A Lari também gosto. Lamela. Eu gosto de todas. Mas perfeito. Deixa eu tá sair bom. Com melhor um pouco de... Lemela. Eu não consigo falar porque ela tem um Lamela do futebol, né? O cara tá chamando o cara de Remela, pô. Aí é brincadeira, é de complicado. Mas é o Lemela. Lamelo Ball. Vem cá, eu não sou fofoqueira. Tá longe de mim. Mas eu dei um passeio do outro lado. Ali muro. Ah. E a galera tá falando de vocês. Sério? Claro, o pessoal já tá vendendo peixe dos amigos. Ah, olha que gente legal. Contando. Ah, gente boa eles, sim, né? Ninguém quer me contar nada? Eu quero falar que eu te acho mó gata, mole. Ah, irmão, segura todo mundo aí, cara. Pelo amor de Deus, pô. Tu tá com... Porra, caralho. Cara! Porra! Olha tua roupa, porra! Não, senta, senta. É que se ela fala senta... Eu não participo do túnel. Irmão, senta lá, irmão.
Tenta lá que é melhor pra você. É o Chuck Norris. Pô, Chuck Norris do cabelo engomado. Senta aí, cara. Pô, senta aí, irmão. Pelo amor de Deus, cara.